viagem, no calor e aqui no cantinho do meu closet para gravar vídeos. Já comecei o dia assim, ó, gravando vídeo que tem que ir ao ar hoje. E hoje tá uma correria. Eu ainda tenho médico, tenho que buscar minha mãe. E hoje começa o novo vlog da semana, a última semana de gravidez. Então eu vou filmar para vocês essa última semaninha minha com a barriga. E eu espero que vocês gostem e me acompanhem, tá? E para acompanhar em tempo real, não esquece de seguir nas redes sociais. É tudo Curiosa Ju, com H no final, tá bom? Beijo e bora me acompanhar minha semana? Hello! Estamos indo agora. Estou indo para consulta. Borrei a maquiagem, muito obrigada. Estou indo para consulta, o último pré-natal da Alice. Porque semana que vem a Alice já vem ao mundo. Vamos ver as últimas coisinhas, os últimos exames, para ver se está tudo bem, se está tudo jóia. E depois a gente tem um monte de coisa para responder, resolver. E ainda vou buscar minha mãe no aeroporto. Então, nossa segunda tá agitada. Já resolvemos nossas coisas. Agora a gente parou aqui num lugar que é um buffet de lanche da tarde. Aí esse aqui é meu pratinho humilde. E agora a gente vai comer. Bom dia, que é quase boa tarde. Hoje é terça-feira. Tá cheio de miquinho aqui, ó, no meu quintal. Vou mostrar pra vocês aqui na árvore. Eu não sei se dá pra ver. Minha mãe já chegou. Tá ali, ó, de perna pro ar, pé sujo na rede. E a gente tá fazendo comida. Tá só relaxando. Tô cozinhando feijão. Tá falando com meu pai no telefone. E o Bruto daqui. Entendeu? E agora a gente vai. Hoje a gente tirou o dia para descansar, fazer comida, vamos almoçar já já. E é isso, acho que a gente vai ficar sem casa hoje. Amanhã a gente deve dar pegar uma prainha. Ou vamos no correio, também tem que ir no correio buscar encomenda. E amanhã tem vídeo novo. E eu vou gravar também mais tarde vídeo de comprinhas do Ali parte 2 para vocês. Viemos dar uma voltinha, falando de papolé, e dar uma voltinha na praia. Dá oi, mãe. Vai mandar para quem? Só pra botar no meu vídeo. No seu vídeo? É. Ai, Juliana, eu tô feia. Tá não, dá oi. Tamo com a boca toda suja de picolé. A gente veio no shopping comprar as últimas coisinhas que estavam faltando e estamos comendo, ó. Casquinha! Casquinha e casquinha. Casquinha. Gostoso. Bom dia, com essa cara, com essa narigueba enorme. Hoje é sexta-feira e eu nem gravei nada ontem. E nós vamos pra praia. Vamos ir. Dá oi, mãe. Oi. Nós vamos hoje pegar um solzinho. Amanhã eu acho que a gente deve vir de novo. E a neném, ó, tá que mexe, chega a tá alta aqui. Levar a Alice pra nadar um pouquinho. Pra aprender a nadar. Pra aprender a nadar agora. De agora. E curtir uma praia e pegar um sol. Hoje foi dia de se embelezar, ó, já fiz minhas unhas, fiz clarinho, porque não pode, lavei meu cabelo, fiz massagem, minha mãe tá falando lá fora. E tô esperando secar o cabelo. Estamos indo curtir alguém querendo aparecer no meu vídeo atrás. Estamos indo curtir a sexta-feira à noite, Friday night. Preciso falar inglês? Nós vamos lá no farol, a princípio, passear. E lá eu mostro mais um pouquinho pra vocês. Dá um oi, mãe. Oi. Oi, Deus, é muito engraçado. Nem oi ela fala, não. Ela é tímida, tá? Mentira, só no vídeo, porque ela não é tímida no dia a dia, não. Ela tava dançando até agora, foi. Foi até demais. Então a gente tá indo lá passear um pouquinho.
curtir a sexta-feira, porque daqui a pouco eu não posso passear mais. Então, vamos curtir os últimos momentos com o barrigão, só a gente. Eu falei e não tava filmando coisa nenhuma, né? A gente tá aqui passeando aqui no farol. Agora vocês podem falar oi, ó. Agora que tá filmando. Não, mas meu cabelo tá feio. Tá, mas me impede de dar oi. Oi. Fala oi. Oi. Naquela hora não gravou, eu tava falando, não gravou nada. A gente tá aqui no farol, ó. Ó, aqui. E fica fechadinho aqui no final de semana pra gente rodar. Ainda estão desmontando as coisas do carnaval. E aqui começa o circuito barra Ondina. Pra lá. Tô deixando vocês tontos, né? É... Aqui, ó, tá vendo? Ainda tem decoração. Ali, ó, no postezinho do carnaval. E agora a gente vai dar uma voltinha, vai tirar uns fotinhos. E aqui fica fechado, todo mundo andando. De skate, de patins, pra passear e confraternizar. Fraternizar não, socializar. Então, é isso. Vamos curtir. Bom dia, acordamos, eu tô com essa cara horrorosa. Gente, meu rosto tá muito ruim esses últimos dias agora. Me contem aqui se vocês também ficaram assim no final da gravidez, no começo, qualquer época, porque meu rosto tá péssimo, tá vendo? Minha pele tá... Enfim, já acordamos, a moça tá fazendo faxina aqui em casa e a gente tá aqui fora porque eu tenho que ficar vigiando o cachorro aqui no chão. Porque senão ele fica querendo ir atrás da mulher. E Bruno está sensualizando na mangueira, vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer tudo aqui, porque tem um banheiro... A minha mãe disse que vai escovar os dentes na banheira e o Bruno tá tomando banho. Na sua sensualidade na mangueira. Tem alguém revoltado aqui. Né, amor? Dá oi. Dá oi, neném. Não, tô filmando ele. Então é isso, beijo. Oh, até que enfim aparecer bonita nesse vlog, ó. Maquiada, acertei até no delineado. Tô indo por um chá de bebê. Tá aqui um super pratinho. E só apareço toda esculhambada. Agora a pessoa tá, ó. Filazinha, chuchuzinha. E tô indo pro chá. E vou tentar mostrar, mas vamos ver porque eu tenho vergonha. Bom dia, hoje é domingo. Falta um dia só. Tá ansiosa, mãe? Não. Mentira, fura! Tá no Ribotril, tá? Eu tô ansiosa. Tá só no Ribotril. Até o Bruno está ansioso. Já tomou banho hoje, né, filho? Né, amor? E Bruno tá dando banho no carro. É, tá dando banho no carro pra até o carro receber a Alice limpinho. Então hoje é domingo e daqui a pouco a gente vai pra praia. Vou só dar um mergulho aqui com essa criança linda e maravilhosa, porque eu tenho que olhar. Caraca, senão... o tamanho que fica, mãe, no vídeo? É, assim é melhor. Muito grande. Vamos dar o último mergulho, porque amanhã não tem como mais. Chegamos na praia. Vamos essas agora dar um mergulho. Que você bota, tudo você bota na televisão? Na internet. Não bota não, Juliana. Deixa eu andar sempre de óculos. Peraí. E agora, tá bom? Pode botar agora? Agora pode. Ah, tá. Vou ficar com o negócio aqui. Pronto. Tá charmosa assim? Uhum. Então tá. E já vamos entrar na água. Mas só que o sol, ó, foi embora. E a gente tá criando coragem. Ó, o Bruno tá treinando já que chegamos nos últimos dias. Legal, a pegar o bebê, cara. A mim é a Alice, vai lá, pega. Beleza, a mão. Aqui, ó, pegou. Aí pegou, você traz. Você vai apoiar no pescoço aqui a cabeça e a bunda aqui, ó, tá vendo? Aham. Aí vai trazer aqui, desliza, encaixou aqui o braço. O outro, a mão tá aqui, ó, pronto, pegou o bebê. Uma na bunda, outra na cabeça. Aí tá aqui, segurando o bebê, é fácil, cara. Agora vira ela de frente. Agora, versão inversa, aí você vai botar de volta, ó. Traz e escorrega de novo a mão aqui, traz de volta, botou o bebê, pronto. Ah, nessa posição não bota nem a cabeça. Não, da não vou mulher. Botar, como é que eu vou enfiar a cabeça? É que enfiar a cabeça dela vem. Ah, mas aí a senhora água vem tá aqui, com a água limpa, vai. Assim, não sei. Aí pega o sabonetinho, que vai estar em algum lugar, vai passar, ó. Sim.
Sim. Aí vem passando aqui de novo, tá Sim. vendo? Sim. Tá. Terminei de lavar a cabeça. Certo. A gente vai tirar a roupa, vai ver se não Ai, está... Ai, não tirou a roupa não, quando tá lavando a cabeça? Não, senão baixa a temperatura, menino. Meu pai. Aí, acabou, né? Tá. A senhora vai pegar, vai tirar a roupa dela agora, vai verificar se não fez cocô também. Sim. Porque ela vai estar de fralda. E vira ela pra aí você. Aí aqui eu vou, ó. Cozinho. Entendeu? Terminou o banho. Em cima. O mais rápido por si não. Não molha a cabeça, não. A cabeça, a cabeça já foi. Ah, é só daqui pra baixo. Aí, aí, então, aí, aí na hora de tirar. Acabou que ela vai estar chorando pra caramba. Sim, aí volta. Foi. Pego aqui de volta, ó. Bumbumzinho. E vamos e secar. Mão, seca no trocador. No trocador. Ah, aqui, ó. Baixa ali. E ó, traz aqui. Ó, encaixa aqui no peito, no ombro, né? Não é no ombro aqui, lá na cabeça, não? Não, aqui. Pra cabeça aqui. Não, encaixar o bebê assim? Não? Não, encaixa ele aqui, ó. Aí, Dorene, como é que dá banho? Primeiro na cabecinha. Ah, primeiro na cabecinha. O bebê tá de cabeça pra baixo já. Ai, de cabeça pra baixo. Tudo errado. É. Tudo errado. Não, não sei. Não, faz aí, Dani, pra gente ver. Sei. Mas a senhora vai saber, a senhora vai ter que ajudar. Sabonete, vai passar um pouquinho. Vai isso. Um pouquinho d'água. De onde que essa água vem pra me tirar essa sabonete? É, da água daí dentro. Da banheira. Mas com esse monte de não, mas água a... aqui dentro? Não, mas o que eu falei com a senhora? A cabeça lava sem botar o neném dentro da água, porque vai estar com a roupa. Ah, cabeça é, sim. É, é, é. Bota aqui, pega o sabonete. O neném tá do lado de fora da banheira. Não, ela tá lavando a cabeça, tá certo. Tá lavando a cabeça, Guilherme. Não, tá certo, ela tá lavando a cabeça. Não vai botar esse vídeo não, hein? Não. Meu Deus. Arrasou. Cuidado pra senhora. Ela tá se mexendo aí, ó. Cuidado pra senhora não cair dentro da banheira, tá? Como vocês viram, eu tava gravando o vídeo e minha mãe e Bruno chegaram lá pra fazer as coisas. Eu filmei pra vocês direitinho. E agora eu já terminei de gravar meus vídeos, os últimos vídeos, e já tô pronta. E tô indo pro chá de bebê, pro aniversário que eu falei pra vocês. E tá acabando o domingo. E já já eu finalizo o vlog pra vocês, tá? Fim de festa, dá aqui um tchau. Fim de festa. Ah, eu tô achando que é foto. Vou levar minhas lembrancinhas, porque eu tenho a Alice agora, olha aqui. Kátia me deu lembrancinha, tô levando docinho e tudo, ó. Vou me acabar em casa. Bom dia, hoje é segundona, já tô aqui, ó. O carrinho da Alice tá aqui atrás. É hoje que eu me interno, é hoje. E eu vou finalizar o vlog da semana, da despedida do parto. Olha o que eu fiz ali atrás. Eu fiz um chalkboard com o nome da Alice. Chalkboard com o nome da Alice ali, ó, na parede. E eu vou me despedir do vlog da semana, da despedida da barriga, aqui, agora, cansada. Porque eu tô editando o vídeo. Tá, e eu tinha esquecido de finalizar. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vlog da semana. A partir de agora é vlog com a Alice. Tô sujeira de café da manhã. Então não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal e me acompanhar em todas as redes sociais, tá bom? Beijo e obrigada por tudo.